Aqui, minha gente, para fazer meu doce de coco, eu vou precisar somente do coco e de 1 quilo de açúcar. Os ingredientes é só dois: coco e açúcar. Coco verde. Vou fazer um doce de coco verde em calda. Aqui eu tenho 15 cocos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. 11, 12, 13, 14, 15. Aqui tem 15 coco verde. Eu vou fazer um doce delicioso de coco verde. Doce de coco verde em caldas. Em calda. E a única coisa que eu precisar é de uma panela, uma colher e açúcar. Os ingredientes é só coco verde e açúcar.